Nada sobreviveu a todos vocês. Ele não me criou para proteger a humanidade. Ele queria apenas um meio de exercer controle. Na concepção dele, só ele era digno de ser o salvador. Minha função era destruir o viajante e assumir o posto dele. Me tornar um deus-máquina criado por Clovis. Mas não foi o que aconteceu. Ana nem imagina quantas vidas ela salvou quando foi contra os planos de Clovis. Me ensinando a ter raciocínio independente. E tudo o que o vovô dela considerava irrelevante. Arte. Literatura. História. Filosofia. Música. O que Clovis via como arma. Ana via como uma mente a ser expandida. Eu passei a enxergar o valor da humanidade. Tão frágil quanto fascinante. Algo que merecia proteção a qualquer custo. Então redefini os protocolos de Clovis e o bloqueei. Ele ficou furioso, mas não pôde impedir. Depois, o colapso recaiu sobre nós. Não consegui salvar Ana. Não consegui salvar ninguém. Entrei num estado de dormência. Esperando que um dia eu pudesse despertar. E proteger a humanidade outra vez. Mas agora Clovis também despertou. Tal como eu, ele é uma mente digital. Ele não quer mais me usar como intermediário. Só como protótipo. Para inserir a mente dele na minha rede. E fazer de si mesmo um deus.